Após demitir Fernando Diniz, o Santos tem pressa para fechar com um novo treinador e a tendência é que isso aconteça nos próximos dias. O presidente Andrés Rueda não quer perder tempo e uma reunião com o conselho gestor, nesta segunda-feira, 06, deve definir os rumos da negociação entre as partes envolvidas. A primeira novidade, como informou primeiramente o portal Gazeta Esportiva, um treinador estrangeiro é improvável. Não há tempo suficiente para um gringo chegar na Vila Belmiro e entender todo o contexto com jogos importantes pela frente e sem tempo para treinar. A ideia é ir em busca de um comandante diferente do perfil de Fernando Diniz. Alguns treinadores já foram consultados através de intermediários, são eles, Abel Braga, Carille, Rogério Ceni, Dorival Júnior, Roger Machado e Guto Ferreira. Todos estão dispostos a ouvir eventuais propostas e aguardam contatos mais contundentes. Rueda sabe que qualquer erro na decisão pode ser fatal e, por isso, está analisando antes de bater o martelo. Segundo o jornalista Ricardo Martins, comentarista dos canais TNT Esportes, Ceni, Dorival e Guto Ferreira já eram especulados no Peixe antes mesmo da confirmação da demissão de Diniz. Assim, pode ser que um desses três nomes seja escolhido. Rueda já sofre questionamento sobre o planejamento relacionado ao futebol e sabe que as críticas podem ficar ainda mais fortes nesse segundo semestre, caso o time seja eliminado na Copa do Brasil e só reste o brasileiro.